Também foi apresentado na noite dessa quarta-feira a Patrícia. Segundo informações, ela teria aí abandonado os seus filhos, inclusive não teria deixado nem o que comer para os mesmos. Ao certo que ela é usuária de drogas, segundo as informações coletadas por parte da nossa equipe de reportagem. Fato esse que é primordial para este abandono. A equipe do DPM da cidade de Conceição do Lago Açu já estava se deslocando para Bacabal com outra ocorrência quando se deparou com esse maus tratos a crianças, que acabou então sendo o motivo da condução da Patrícia. E todos os detalhes você acompanha a partir de agora. Eu não sei não. Sei. Procede essa informação com o seu filho? Não. Por que você tá, você teria abandonado lá, teria batido? Não, bati não. Eu não. Você bateu eu na criança? Não, você não. Para por que, que a senhora está sendo conduzida? Não, a senhora está sendo conduzida por maus tratos, é isso. Aqui a gente acompanhou aqui as informações, onde no qual a mulher foi presa, detida aí. É, são os menores. Pequeno, né? São várias crianças. É, exatamente. Ela teria abandonado as crianças lá, seria esse o motivo? Positivo. Ela seria a mãe das crianças? Mãe das crianças e acho que ela é usuária de entorpecente também, né? E com esse caso, devido a ela ser usuária de entorpecente, ela abandonou os filhos. É o sargento? Sargento Rodinei. E os demais... A gente conversou aí com o sargento Rodinei.